Carretinha dos Guri. Apoio de 10 Cia. Prepare-se. Vai começar. Carretinha dos Guri. Módulos 3. Como é que você para noitada? É tudo pra essas meninas. Noite, bebida e gandaia. É porque ainda por cima dançam de um jeito difícil de explicar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu, Davi, que vou te falar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu, Davi, que vou te falar. Calma, união, de grave com som. Mas elas, carretinha dos Guri, apoio por 10 Cia.